Sei que você tá procurando uma sensibilidade pra dar sua capa no Free Fire. E eu vim te dizer que hoje é seu dia de sorte. Não importa se seu celular é iPhone ou Android. Eu prometo que até no final desse vídeo você vai estar dando muito mais capa. Mas antes, se inscreva no canal e já deixa o like nesse vídeo. Agora que você já deixou o like, vamos para o primeiro tópico desse vídeo. Primeira coisa é ajustar o tamanho do botão de atirar. Porque com o botão de atirar pequeno, você acaba perdendo a estabilidade da sense. O tamanho do meu botão de atirar é 70. Eu recomendo que você deixe de 60 para cima. Agora vamos para o tópico 2. O quesito sense é bem pessoal, mas se você quer uma sense boa, eu te aconselho a usar a minha. Sério, depois de 3 anos procurando, essa foi a melhor sense que eu achei. Agora que você já copiou a minha sense, vamos para o último tópico desse vídeo. Mano, o que muita gente não sabe é que eu não uso DPI. Ou seja, você que tá no Android ou iOS, é só manter a sense padrão do seu celular. Mas eu já mexi muito na sense, eu não sei qual que é a sense original, eu já mexi em velocidade do ponteiro, DPI, tudo. Calma, Jedi, já falei que hoje é seu dia de sorte e eu tô aqui pra te ajudar. Não importa se você tem um Nokia tijolão ou um iPhone 17, todo celular tem a opção de redefinir somente as configurações do aparelho. Ou seja, vídeos, fotos, documento, vai ficar tudo salvo, até suas conversas proibidas do WhatsApp. Só que cada celular é de um jeito, então você vai ter que procurar aí no seu. Depois de todas essas dicas, tudo que eu te peço é um likezinho. Até a próxima, fui!